O vice-líder do campeonato ao lado do Fluminense é o Vasco, que enfrentou o Madureira e saiu perdendo. Com este gol de Macula, o Madureira fez 1-0. Numa boa jogada de Ramon, o empate do Vasco, 1-1. E a virada com Juninho, mais um bonito gol, 2-1 Vasco, placar final.